Olá, eu sou Silvia Zampar da Doce Lembrança e Companhia e nesse vídeo nós vamos falar de tecidos que você pode usar para valorizar o seu trabalho. Vem comigo! Nos trabalhos, seja do patchwork, costura criativa, bordado eletrônico, a gente pode abusar de tecidos diferenciados que vão valorizar nosso trabalho. O pessoal, as bonequeiras, que a gente chama, já estão acostumadas a utilizarem diversos tecidos para fazer o rostinho de personagens, bichinhos. E às vezes nós, bordadeiras, ou da costura criativa que vai fazer o pet aplique, nem sabe da existência, não sabe o nome. Então nós vamos falar desses tecidos. Essa peça é um projeto parceria, é todinho feito na máquina de bordado. É parceria da Mãozinha Digital e da Doce Lembrança. Tem link para você adquirir esse projeto, as matrizes desse projeto, na descrição do vídeo. E eu tô mostrando ele para ilustrar esse começo do vídeo, porque aqui eu consegui utilizar um tecido, dois tecidos, três tecidos, tudo diferentes, tá? Quatro. E eu vou mostrar esses tecidos e alguns outros que nós podemos usar nos nossos trabalhos. Vamos começar falando dos peludinhos. Eu vou começar a colocar aqui na mesa dos pelinhos mais baixos. Isso aqui é um plush, parece um veludinho. Esse aqui é o plush molhado, que tem esse efeito, né, escuro claro. Mas tem o de os lisos. A roupinha de bebê utiliza muito plush. Acima desse, nós temos um que é um pouquinho mais peludinho, que é o que eu usei no rostinho do Papai Noel, no nariz. E aqui, é esse aqui, que se chama Velboa. Ó, ele é bem penteadinho e é um pelinho pequenininho. Ele é um pelinho mais baixo, mas ó, ele é um pelinho escovado, ó. Ele é tudo numa única direção, tá? Esse é o pelinho mais baixo. Acima desse, nós temos um chamado Uniflock. Eu falo que é acima porque ele é mais descabeladinho. E o Melton é um pouquinho mais alto. Eu comprei esse como Uniflock e esse como Melton. Mas no mercado eu vi que muita gente chama um ou outro eles como sinônimo, Melton e Uniflock, como sendo a mesma coisa. Aqui eu encontrei uma pequena diferença no pelinho dos dois. Eu utilizei no nosso Papai Noel para o bigode e para a barba. Acima desse, nós temos a carapinha ou a alpaca. Na verdade, a diferença entre a carapinha e a alpaca é que um é sintético, o outro não é, mas também no mercado eu não encontrei uma diferenciação tão grande. A turma vende um ou outro como sendo a mesma coisa. Quer mais peludinho? Vou tirar esses daqui. Nós temos as pelúcias. Gente, pelúcia de bichinho de pelúcia. Existe pelúcia de várias alturas, pelúcia baixa, pelúcia alta. Você encontra vários tipos de pelúcia no mercado. Bom, nós temos ainda, que podemos usar nos nossos trabalhos, feltro. O feltro dá essa impressão opaca. Hoje em dia nós temos os feltros, além dos feltros lisos, que todo mundo conhece, nós temos feltros listrados, estampados, os metalizados com efeitos especiais. Gente, isso aqui é feltro, todos os três. Eu vou mostrar o verso. Gabi tá aí apanhando para dar o foco, vou dar um tempinho para ela, tá? Ó, vou até mostrar, ó, é feltro, gente. Mentira. Tá? Então, hoje em dia, você encontra em lojas especializadas, principalmente nas feiras, grandes feiras de artesanato. Aí, ainda na linha que parece feltro, nós temos o Microsoft. E aí, Microsoft, vamos mostrar. E soft. Eles são muito parecidos. Só que o Microsoft é um mais delicado, tem um toque mais gostoso.
Dependendo da peça, é preferível usar o Microsoft, mas nem sempre a gente encontra. São também dão essa textura gostosa, opaca para a peça. Aí saímos dos peludinhos e nós podemos usar lurex. Lurex são tecidos metálicos. Tem de tudo quanto é cor, gente. Tem amarelo, dourado, sei lá, preto. Qualquer cor. Exatamente. Acha de tudo. É, a gente pode fazer os apliquinhos, a gente valoriza. Quer fazer um Papai Noel brilhantinho? Olha, vamos fazer um aplique de Papai Noel brilhantinho. Nós temos ainda para usar nos trabalhos o voal. O voal, ó, é legal quando a gente faz coisinha que quer que fique transparente, que nem essas florzinhas. Esse é um projeto, nós temos esse vídeo, o passo a passo que a gente faz essas florzinhas. Tá aparecendo a playlist, tá aparecendo o link, o card aqui em cima, tá? E a gente utilizou voal, que é esse tecido transparentinho. Deixa eu pôr minha mão por baixo. Esses especificamente tem uns brilhos, não sei se aparece na câmera. Eu acho que esse vermelho é o pior de aparecer o brilho, ó. Esses aqui a gente consegue ver um pouquinho mais de brilho. Uhum. Esse aqui é o transparente. Uhum. É legal quando você faz também coisinhas em Rippled. Se não sabe o que é, olha o card aqui em cima, onde eu falo do que é Rippled. Você pode colocar esse voal cristal no seu trabalho. Agora eu coloquei aqui sobre a mesa os famosos sintéticos, tá? Que virou moda na costura criativa para fazer bolsas, bolsas de maternidade, bolsinhas, tiracolo. Então vamos começar. Esse aqui, muita gente tá chamando de PVC. Ele tem esse lado de trás, com esse peludinho aqui, ó. A turma chama de PVC. Na verdade, nas lojas é vendido como corino. Então, tem várias estampas, padrões, cores. Ele imita um couro, mas ele é sintético. Isso, ele é sintético, tá? Depois, eu peguei um aqui. A turma também chama de PVC, mas esse aqui não é, porque ele tem atrás uma traminha, tá? Parece uma malha. Mas ele também é desses tecidos sintéticos. Plásticos. Exatamente. É material plástico que a gente pode utilizar nas nossas bolsas. E você chama esse de lonita. Lonita. Uhum. Tá? Nas lojas a gente encontra como lonita. Esse aqui eu não vou mexer muito, porque como ele tem muito brilho, senão eu vou atrapalhar a câmera. Posso mexer? Não tem problema. Tá. Esse aqui é o famoso do vinil. Ele é um tecido. Estica, você pode encontrar com outro nome, a gente conhecia mais como vinil. Esse aqui eu fiz um quilting bonitinho, vai virar uma bolsinha. Aliás, voltando aqui um tecido, esse corino aqui, gente, quem quiser, nós temos aqui no canal um papo de uma bolsinha tiracolo com 3 zíperes. Ficou uma gracinha, tá aqui em cima o card para você clicar aí para esse vídeo. Eu sei que existem uma loja grande, especializada no Rio de Janeiro. Quem tem oportunidade em São Paulo, na Rangel Pestana. Eu brigando com um fiozinho aqui, gente. A gente encontra muitos outros desses materiais sintéticos, plásticos. Esse aqui parece uma palha. E não é. É plástico, gente. Tem ele com estampa que imita mais ainda a palha. É uma fofura para fazer bolsa de praia. Quem sabe a gente logo faz uns no canal, né, Gabi? Uhum. Uns papi. Esse aqui também, ó. É uma telinha. Eu vou tentar abrir, pegar na minha mão. Uhum. É uma telinha plástica. Também sacolinha de praia. Fica uma graça. Uhum. Dá pra usar pra coisa de animal também. Ah, estojo. Fica uma graça. Estojinhos, né? Pra criança. Na última feira que teve de artesanato, eu conheci esse material. Ele é brilhante de um lado, fosco do outro. É um plasticão grosso.
Eles vendem como silicone. Também é bonitinho para você fazer coisinhas estruturadas. Shoulder bag, estojinho. Um porta-moedas. Não, e se você quiser fazer, uma necessaire box. Nossa, sabe o que ficaria legal com esse tecido? Uma doleira ou tipo uma pochete que fosse algo mais impermeável. Bacana. Gente, esse material é legal para usar criatividade. Eu vou ser sincera, eu comprei, mas ainda não usei. Vou ver se eu faço um passo a passo também pra gente testar esse material bacana. Mas procurem aí, quem sabe vocês encontram também. É mais uma possibilidade para os nossos trabalhos. Espero que você tenha gostado e que você comece a usar esses tecidos diferentes. Conhece mais algum que eu não citei? Deixa nos comentários do vídeo, quem sabe vira um próximo vídeo. Não se esqueça, se inscreva no canal, compartilha com as amigas, curte o vídeo e a gente se encontra num próximo vídeo. Beijão, pessoal!